I
O que é fazer mal? Estou a fazer tudo. Tudo. Desconectado. Não, não estás? Estou a sentir. Porque. Estou a começar a ficar fraca e estou a me preocupar mais com estar fraca do que estar comigo a fazer as coisas. Estou-me a julgar em vez de estar a fazer. Acho que já não consigo repetir mais. Não? Porque já estou. Sabes? Já estou naquela fase de. Estou a fazer mal. Estou a fazer mal. E se repetires com a consciência de que estás fraca e tentares perceber que não tens de cumprir a partitura, mas que a partitura agora é contigo fraca, para descobrires novos desvios, descobrires... Está bem, sim. O meu problema não é estar fraca, o meu problema é... Estás preocupada? E depois é estar fraca, mas estar a pensar que isso é um problema e por isso desconecto-me... Critico, não é? Do género, aquelas micro coisas de bolas, aqui, percebes? Sim, sim. Ou seja, em vez de estar comigo, estou a ver-me.
Pois, mas por isso é que eu te propus a música e não estás a pensar na partitura. Mas pensei que ias pôr a música. Mas não estava no... Estavas tão preocupada, lá está, que senti que não... Por exemplo, isso estavas agora a fazer. Isso é parte da partitura, podes levar isso para outro sítio, não é? É essa consciência de que estás fraca e de que a partitura já não é aquilo que tu criaste ou escreveste há um mês atrás, ou há três, ou... É que goza contigo neste momento de fragilidade, na vida, e enquanto pessoa e tudo mais, e com a própria partitura. Só para ver se isso te dá mais material, estás a entender? Só mesmo... Porque eu sou uma chata de caraças. Mas não, que eu adiei meia hora. Está tranquilo. É só mesmo essa coisa. Thank you.